Oi, gente, tudo bem com vocês? Gente, a receita de hoje eu vou fazer, gente, uma sobremesa natalina para vocês fazerem no Natal, deliciosa, um gelado de abacaxi espelhado. Olha só como que fica, olha. Gente, olha que lindo que fica, olha. Ó. É um gelado de abacaxi espelhado, uma sobremesa pro Natal. Olha que linda. Vamos para a receita então do nosso gelado de abacaxi espelhado? Bom, gente, vamos para a nossa sobremesa de abacaxi então. Ó, aqui eu tenho um abacaxi que eu cortei. Um abacaxi in natura, tá, gente? Não é em lata, não. É um abacaxi. Olha, eu cortei bem picadinho, olha, bem pequenininho, tá? A gente coloca aqui, ó. E vamos colocar meia xícara de chá de açúcar, tá? Meia xícara. E vamos levar isso aqui pro fogo, gente. Ele vai cozinhar uns 20 minutinhos, tá? Deixa 20 minutos no fogo. Agora eu vou pegar o liquidificador pra gente fazer outra parte, tá? E ó, deixa eu passar os ingredientes já. Depois a gente só bate, né? Aqui, ó, eu vou usar duas caixinhas de creme de leite. Duas caixinhas de creme de leite, tá? Uma caixinha de leite condensado. Uma de leite condensado. Aqui eu tenho 12 gramas de gelatina incolor. 12 gramas. É um pacotinho, gente. Ó, 12 gramas. Aqui eu tenho 6 colheres de sopa de água que eu vou deixar aqui, ó. Vou hidratar essa gelatina. Depois eu vou colocá-la no micro-ondas uns 10 segundos para derreter ela, tá? Ou faz em banho-maria. Mas eu vou colocar no micro-ondas 10 segundos. Agora eu vou pegar o liquidificador. Gente, não precisa pôr água aqui não, tá? O abacaxi vai soltar água, ele vai cozinhando, tá? 20 minutinhos, deixa a gente cozinhar. Ah, vamos usar também, gente, duas gelatinas de abacaxi, ó, tá? Duas gelatinas de abacaxi. E vou usar também 300 ml de água pra gente diluir a gelatina. Então, gente, eu vou bater isso aqui, ó. Vou começar agora porque primeiro eu tenho que endurecer isso aqui, ó, ficar durinho para depois a gente colocar a gelatina com o abacaxi. Então eu vou diluir isso aqui primeiro, tá? Ó, como é que ficou? Agora eu vou colocar no micro-ondas 10 segundos ou 15 segundos. Até ela derreter. Não deixa ela ferver, tá, gente? Se ferver, ela perde o poder de gelatina, de ficar deixar duro, né? E também não pode usar o abacaxi, viu, gente? Ele sem cozinhar. Tem que cozinhar ele primeiro, porque senão ele não vai ficar durinho também, tá? Por isso que tem que deixar 20 minutos no fogo. Agora eu vou diluir isso aqui. Gente, eu deixei 10 segundos. Agora vamos pôr agora o creme de leite, as duas caixinhas, se vocês for usar de lata, aí vocês tiram o soro, tá? De lata, tira o soro. Bate tudo isso aqui no liquidificador agora, tá? Vamos bater tudo. Bater. Gente, eu vou pôr nesse refratário, tá vendo? Vou pôr aqui. Vou levar para gelar. Olha, agora a gente leva para gelar isso aqui, gente. Isso aqui tem que ficar durinho, ficar bem firme, endurecer mesmo, para depois a gente colocar outra camada em cima, tá? O ideal fazer essas coisas, gente, é o ideal é fazer de um dia para o outro, tá?
porque vocês vão ter que deixar isso aqui ficar bem durinho para depois colocar a gelatina com o docinho de abacaxi. Aí depois tem que esperar gelar de novo para depois cortar. Tá bom? Então o ideal é de um dia para o outro. Mas eu vou levar isso aqui na geladeira, depois eu mostro. Bom, a gente vai demorar na geladeira, demora umas 4 horas para ele ficar bem firminho, tá? É por isso que eu tô falando, que o certo é fazer de um dia pro outro, né? Eu vou levar lá. Gente, olha como é que tá o docinho aqui, ó. Tá vendo, ó? Tá cozinhando. Daqui a pouco eu vou desligar ele. Vai começar a secar toda essa aguinha aqui, ó. Aí eu vou desligar. Deixa secar toda a aguinha, aí a gente desliga. Gente, não precisou nem 20 minutos, ó. 15 minutos já secou toda a aguinha, ó. Tá vendo? Secou. Agora eu vou desligar e vou deixar esfriar, tá? Enquanto aquele lá vai endurecendo, vou deixar aqui e depois eu volto pra gente continuar, tá? Gente, nosso docinho tá frio, ó. Olha como que não rende, gente, olha. Tá vendo? Um abacaxi, ó. Só deu isso aqui, ó. Agora vamos fazer a gelatina. Aqui, gente, eu tenho 300 ml de água. Água fria. Eu vou só esquentar só 200 ml, vou deixar ferver. Ó, não usei tudo, mas eu vou usar, tá? Vou deixar aqui reservado. Vou ferver essa aqui pra gente diluir a gelatina. Ó, os dois pacotinhos de gelatina. A água tá fervendo, deixa eu colocar um negócio aqui embaixo, que eu vou jogar água quente aqui, pode estourar a minha tigela. Olha, a água já ferveu. Agora eu vou diluir, ó. Depois eu vou completar a água que sobrou aqui, tá bom? São 300 ml de água. Gente, depois que vocês diluíram bem a gelatina na água quente, na água fervendo, agora, ó, o resto da água, tá? Ó. Agora vamos colocar o nosso docinho de abacaxi. Tá vendo como é que ficou o docinho, ó? Sem água, sem nada, ó. Secou toda a água. A gente coloca aqui, ó. Tá vendo isso aqui, ó? A gente vai jogar em cima daquele creme branco que a gente fez, tá bom? Só que tem que deixar ele dar uma esfriada, porque ele tá quente ainda. Vamos deixar ele dar uma esfriada, porque a água tava fervendo, que diluiu a gelatina, né? Vamos deixar aqui esfriar. Enquanto endurece nosso creme lá. Tá bom? Já eu volto. Gente, não ponha esse agora na geladeira, tá? É só pra deixar esfriar aqui, ó. Porque não é pra endurecer agora, só na hora que ele endurecer em cima do creme branco. Gente, pra mim adiantar o vídeo, pra pôr essa parte em cima, eu coloquei no freezer 1h30. Ó, no freezer 1h30. Ó. Tá firminho, 1h30, tá? Vamos ver se foi suficiente 1h30, né, gente? Vamos ver se não vai afundar. É, 1h30 acho que foi suficiente, ó.
pôr tudo aqui, já mostro. Ó, gente, é só ir colocando, ó, os pedacinhos de abacaxi, ó, em cima. Vai distribuindo em todos, na lateral, tudo, ó. Agora vai para a geladeira até endurecer esse de cima, essa gelatina com esse abacaxi. Tá bom? Agora vai para a geladeira. Bom, gente, agora eu só vou mostrar isso aqui para vocês só amanhã. Tá bom? Tô gravando agora à noite, aí amanhã cedo eu termino de gravar. Vou deixar a noite inteira isso aqui na geladeira. Vai ficar bonito, ó. Bom, gente, então até amanhã, então. Gente, olha, eu deixei a noite toda. Olha, gente, que lindo que ficou. Olha, o branco, o creme branco. E o de a gelatina de abacaxi com abacaxi. Olha que lindo. Tá vendo? Ó. Gente, no canal tem torta de abacaxi, tá? Eu vou deixar no final dessa tela, no final desse vídeo, a torta de abacaxi, mais uma outra sobremesa de abacaxi que tem aí. Agora essa aqui, gente, eu não sei se eu chamo de gelado de abacaxi, se eu chamo de delícia de abacaxi, sobremesa natalina, o que, que vocês acham? Eu acho que eu vou chamar de gelado, sobremesa de natalina, gelado de abacaxi espelhado, o que, que vocês acham? Espelhado porque ficou assim, ó. Ficou bonito, né? Então, eu vou chamar de gelado de abacaxi espelhado. Vamos cortar? Olha como que fica, gente, ó. Deixa eu cortar outro pedaço aqui no meio, tá? Gente, olha que delícia, ó. O docinho de abacaxi com a gelatina e o creme. Ó. Olha que delícia, ó. Olha o creme. Tá vendo? Olha só. Gente, ficou uma delícia isso aqui, hein, ó. Fica muito bom, viu? Geladinho. Pensa numa delícia, gente, ó. Olha que delícia. Bom, gente, então essa foi a nossa receita de hoje. Nosso gelado espelhado de abacaxi, ó. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, dê um joinha. Se não for inscrito no canal e gostou da nossa sobremesa, se inscreva no canal. Bom, gente, então, muito obrigada. Esse foi o nosso gelado de abacaxi espelhado. Muito obrigada.